Fala galera, beleza? Eu sou o professor Marcão e trago para vocês uma super dica para o concurso da Petrobras, foco Banca Cisgran Rio, assunto matemática financeira. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Algumas informações importantes. Na descrição do vídeo, pessoal, colocamos sempre o link do curso, né, que temos no site Matemática para Passar. É o nosso combo. O que seria o combo Petrobras, galera? Temos ali a teoria associada ao exercício, né? São dois cursos em um, é como se fosse isso, né? Você vai ter ali o módulo teórico e o módulo de exercícios, que é o nosso CTP, nosso Centro de Treinamento de Provas. É só você clicar que você já vai cair na página do curso. E claro, né, qualquer dúvida, entre em contato, né, com o nosso setor pedagógico, nosso setor, né, de atendimento aí, ou deixa aqui, né, no próprio site, você vai ver lá um número, ou deixa um comentário, né, aqui no próprio vídeo, que imediatamente entramos em contato com você e te damos aquele suporte bem bacana, beleza? E além, né, do módulo teórico e do CTP, que é o Centro de Treinamento de Provas, que são os exercícios, temos, né, os simulados, que é a prática real ali, né? Elaboramos simulados com 10 questões para você treinar, e apostilas em PDF, né, para você relembrar alguns tópicos da matemática que você porventura tem esquecido. Então é um curso bem bacana que fizemos aí com muito carinho para vocês. Beleza? E além disso, né, siga-nos nas nossas redes sociais. É isso aí, siga-nos nas nossas redes sociais para você ficar por dentro de toda a programação MPP, ficar por dentro dos aulões, dos nossos sorteios, né? Vira e mexe aí, sorteamos um curso para a galera. Enfim, das novidades, dos novos cursos, do quiz. Então, siga-nos nas nossas redes sociais. E claro, né, inscreva-se, né, no nosso canal e ative as notificações para você receber aí os vídeos toda vez que publicarmos aqui em nosso canal. Já estamos com mais de 117 mil inscritos. Que maravilha, né? Só vitória esse ano de 2018. E novidades MPP, galera. Em breve lançaremos o Língua Portuguesa para Passar e o Redação para Passar. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais para quando sair você ficar de cara pro gol agora em língua portuguesa. Beleza? E claro, né, deixa um comentário aqui se um curso que você queira fazer ou que você pretende, né? Enfim, deixa aqui o comentário que com certeza daremos aquele só. Ah, Marcão, não vou fazer Petrobras, né? Deixa o nome aqui do concurso que iremos te dar aquele suporte. Beleza? Vamos parar de conversinha? Vamos ao que interessa? É isso aí, chegou a hora. Mas antes da questão, tá aqui, ó, minhas redes sociais. Quer bater um papo comigo? Tá lá, ó, meu Instagram, galera, @MarcãoMPP. Muito fácil, né? @MarcãoMPP. E minha página pessoal é @MarcãoMatemática. Repetindo, minha página, @MarcãoMatemática. Dá um joinha, dá um likezinho e deixe lá a sua mensagem, que será um prazer, né, conversar com você. Beleza? Show de bola? Agora sim, pessoal, vamos ao que interessa. Olha aí a questãozinha da Cisgran Rio, matemática financeira. Vamos lá. Por 3 anos seguidos, né? Já vou marcar aqui, ó, por 3 anos seguidos, beleza. A taxa de inflação de certo país foi de 5% ao ano. Tá aqui, ó. Nesse período, o aluguel de um imóvel foi reajustado anualmente pelo índice de inflação, o que fez que tal aluguel passasse a ser de P unidades monetárias. Aqui é o P unidades monetárias. Para saber o valor do mesmo aluguel antes, tá? Antes do reajuste, basta dividir P por. Então, pessoal, qual é a ideia, né? Falou em inflação, pessoal. Falou em juros compostos, tá? O aluno ele já tem que ter essa maldade. Falou em inflação, falou em juros, tá? Compostos. Maravilha? Tô tranquilão. Chora que é de graça e vamos que vamos, né? Para cima deles. Engole o choro, aqui é Cisgran Rio, aqui é a Vera. Então você já tem que ler a questão e já saber o que vai fazer,
né? Para com isso. Então, pô, inflação é juros compostos. Qual é a formulazinha dos juros compostos? Montante é igual ao capital inicial vezes o fator elevado ao tempo. O fator que eu faço um pouco diferente desses caras por aí, né? A luz chegou. Eu coloco a vírgula no final. O que atrapalha o aluno na hora de achar o fator é a vírgula. Então, deixa para colocar a vírgula no final. Se não é voodoo, é bizu. É uma dica muito legal. É o bizu Cisgran Rio. É foco na banca. Eu estou com foco na banca. Esse é o bizu. Então, deixa para colocar a vírgula no final. Quem é o fator? Vamos lá. Fator, ó, método MPP. Fator é 100% mais a taxa. Tá legal? Deixa para colocar a vírgula no final. Feito isso, pessoal, agora vamos aplicar. Primeira coisa, eu vou achar o fator. Fator da taxa é de 5%. Olha o bizu. Você não vai errar mais isso. 100 mais 5. 100 mais 5. Quanto é que dá 100 mais 5? 100 mais 5 dá 105. 105%. Só que na fórmula, eu não posso colocar a taxa, né, em percentual. Eu tenho que colocar o decimal. Então, pessoal, qual é o bizu? Sempre que você somar, no final você vai voltar sempre duas casas. Então, soma, repete aí na sua casa, soma e volta duas casas. Olha aí, acabou. Então, qual é o fator da taxa de 5%? É 1,05, sem sofrimento. Então, você acha o decimal no final. Soma e volta o quê? Duas casas. É sempre 100 mais a taxa. Fator da taxa de 7%. Aí você vai somar 100 mais 7, 107. Voltando duas casas, 1,07. Beleza? Fator da taxa de 23%. 100 mais 23. Pô, 100 mais 23, 123. Voltando duas casas, 1,23. Muito fácil, né? Então, vamos lá, pessoal. Eu sei que você não acredita, porque são anos de sofrimento. Agora, eu vou quebrar a questão. Vamos lá. Montante. Montante é o valor final. Qual é o valor final? P. P é igual ao valor inicial vezes o fator, que é 1,05, elevado ao tempo, que no caso foram 3 anos. Está multiplicando, vai passar para o outro lado o quê? Dividindo. Então, o valor do aluguel, né, o valor inicial, né, sem o reajuste, é igual a P dividido por quanto? Por 1,05 elevado à terceira. Qual é o nosso gabarito? Letra E de eu vou passar, tá? Basta dividir P por 1,05 elevado à terceira. Beleza? Olha o inimigo agindo na tua prova na letra D. Beleza? Só que o fator é 1,05. Maravilha? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Venha estudar conosco. Venha, né, venha conquistar essa vaga. Com certeza, juntos, conseguiremos, né, essa nomeação. Né? Já estou pensando já na nomeação, nem na aprovação. Já estou vendo lá você assinando o documento, né, com a sua posse e tal, aquela felicidade. E a sua felicidade é a nossa, né? Com certeza, juntos conseguiremos essa tão sonhada vaga. Então, deixe seu comentário, né, aqui no vídeo, ou já dá um cliquezinho, tome uma atitude, né? Por quê, pessoal? Qual é a sua mente, né? Você pode ter dois tipos de mente, né? É a mente vencedora, você tem a mente vencedora, ou você tem a mente, né, perdedora. Né? Mente perdedora é daquele cara pessimista, né, que tudo, né, é obstáculo, né? Pô, é muito difícil, é muita matéria, até do valor da inscrição o cara reclama, né? Enquanto o cara com a mente vencedora, né, aquele cara que vai vencer, que vai conseguir, ele já vai olhar o valor da inscrição como uma oportunidade.
ele vai mudar a vida dele ali, né? Então tem uma diferença aí, com certeza vai lá na minha fanpage, você que está triste, está chateado, vai lá, arroba Marcão Matemática, a gente bate um papo, e com certeza o que eu puder fazer para ajudá-lo, né, estarei prontamente, né, aí com você, beleza? Fique com Deus, um forte abraço, e matemática é o quê? Para passar. Valeu, galera!